Gente, hoje eu tô aqui no SESI porque eu vou ter a minha competição de natação. Então bora lá. Gente, agora terminou meu aquecimento. Eu tô esperando agora para começar a minha prova. Bora, Bibi! Bibi! Quarta prova, 2022 feminino, Maravilha Sérgio, Luciana de Jamaica, a 3, Luísa Souza, Fabiana de Portugal, a 4, Fabiana de Edson, Parabéns, Bibi! Ganhou a prova! Isso aí!